Olá a todos, começando mais um Agora, o Boletim Diário com informações sobre o mundo em minutos nas redes sociais da Rede TV. Na tarde desta segunda-feira vai acontecer a primeira audiência da Justiça sobre a morte da jovem Kathleen Romeu no Tribunal de Justiça que fica na região central do Rio de Janeiro. Kathleen, que tinha 24 anos, estava grávida, foi atingida por um tiro de fuzil no peito durante uma operação da Polícia Militar no complexo do Lins, na zona norte da capital fluminense, em julho de 2021. O Ministério Público denunciou 5 policiais militares por falso testemunho e por terem modificado a cena do crime. Os réus são 3 cabos, 1 terceiro sargento e 1 capitão que deverão ser julgados por oficiais de patentes superiores. A Polícia Civil concluiu o inquérito, mas não conseguiu definir de onde partiu o tiro que matou a jovem. No entanto, confirmaram que o disparo partiu de uma arma da polícia. A primeira audiência havia sido marcada para o mês passado, mas foi cancelada porque no dia do julgamento nenhum juiz tinha patente superior à do capitão Jeanderson Correia Sodré, acusado de fraude processual na forma omissiva. A Polícia Civil do Maranhão, através da Superintendência Estadual de Repressão ao Narcotráfico e com apoio da Polícia Rodoviária Federal, realizou na noite do último sábado a prisão em flagrante de 4 indivíduos, sendo 2 homens e 2 mulheres, que estavam transportando em 2 veículos aproximadamente 154 quilos de maconha na cidade de Santa Inês, a 200 quilômetros de São Luís. Segundo a polícia, após receber informações de que o transporte de droga seria feito do Mato Grosso do Sul para São Luís, equipes se deslocaram até o município de Santa Inês, onde realizaram uma barreira e conseguiram abordar os 2 veículos que transportavam a droga. Os 4 indivíduos foram autuados em flagrante pelos crimes de tráfico de drogas e associação criminosa, encaminhados à Central de Inquéritos e Custódia da Comarca da Ilha, onde permanecerão à disposição da Justiça. O Brasil precisará qualificar 9,6 milhões de pessoas até o ano de 2025 para atender necessidades projetadas pelas indústrias. Essa informação foi divulgada hoje pela CNI, Confederação Nacional da Indústria, e é o que prevê o mapa do trabalho industrial de 2022 a 2025. Desse total, 2 milhões precisarão de qualificação visando formação inicial para reposição de nativos ou para o preenchimento de novas vagas. Os outros 7,6 bilhões restantes serão via formação continuada para trabalhadores que precisam se atualizar para exercer funções. Com isso, a CNI concluiu que 79% das vagas serão focadas no aperfeiçoamento. De acordo com a entidade, essas projeções têm por base a necessidade de uso de novas tecnologias e mudanças na cadeia produtiva que influenciam e transformam o mercado de trabalho. As áreas com maior demanda por formação são transversais e que permitem ao profissional atuar em diferentes áreas, como técnico em segurança do trabalho, técnico de apoio em pesquisa e desenvolvimento e profissionais da metrologia, além dos ramos de logística, construção e transporte. Bom, nós ficamos por aqui. Acompanhe o boletim agora ao longo do dia com atualizações. Até mais!